Talvez com vocês. Queria um corte no vídeo aqui. Como é que eu vou abrir isso aqui, ó? Do Rio Icon. Beleza, porque minha voz tá meio sexy, minha voz tá meio rouca, porque acabei de acordar, sinceramente. Acabei de acordar, entendeu? Aí vamos lá. Normalmente eu não tiro pra colocar o celofane pra não deixar a digital do perfume. Uma coisa desse também, não é mais. Por isso que demora um pouco pra abrir, entendeu? O cabelo tá parecendo o cabelo daquela mina que fez terror lá, esqueci o nome do filme, daqui a pouco eu lembro. Que sai dentro do poço, cara. Mais ou menos isso. Muito bom mostrar pra vocês o perfume Icon. Aqui, perfume. Da Don Rio. Tem aberturinha aqui. Sim. Na realidade, eu comprei mais por causa do plástico mesmo. Vamos ver se vai agradar, tipo, depois da foto da ilustração. Realmente é um plástico lindo. Do Rio Icon. Um plástico bem bonito. Não vem nada, eu explico que vem do Rio sem sempre. Abre esse lindo. Outro perfume que eu vou mostrar pra vocês é o Prada Real Sport Luna Rossa. Luna Rosa. Não dá pra ver aqui, Luna Rosa. Prada em matéria de bolsa, de roupa, sei lá. Tem bastante nome. Em matéria de perfume, não tem tanto nome, não tem tanto peso, entendeu? Eu vejo assim, resenha de perfume, não tem muito peso. Com roupa, como posso dizer, roupa, bolsa, não tem tanto peso. Só perfume. Perfumes são mais baratinhos, em graspa. Prada Luna Rosa. E vem nesta caixa. Prada Luna Rosa. Lembrei o nome do filme. O nome do filme é O Grito. O Grito. Né? Esqueci o nome da mina, entendeu? Tá pensando no cabelo da. É que andei descuidando um pouco. O cabelo tá cheio de frizz, o cabelo, entendeu? Quando fui pro Brasil, cortei moicano. Eu cortei meu cabelo moicano. Tipo aquela onda de querer mudar. Acabei me ferrando. Aí descuidei um pouco. Agora tô cuidando dele de novo. O próximo que eu vou mostrar pra vocês é o da Mercedes. Plástico bem simplinho, mas dizem que o perfume é fresco e é bom. É perfume bem fresquinho. E lá fora tá chovendo. E ontem começou a nevar. Deu começo de neve, mas não nevou. Caiu alguns pontos de neve, mas não nevou, entendeu? Como tem aberturinha. Eu gosto de mostrar esses detalhes assim. Sou virginiano, gosto de detalhe. Tem essa aberturinha. Abre aqui, ó. Esse buraquinho, enfio o dedinho no buraquinho. O prato dele também é lindo. Dá pra colecionar. Da Mercedes aqui, ó. O perfume da Mercedes, mas não descreve o nome, tipo assim. Tem a marca Mercedes, mas não descreve o nome, se é Joãozinho, Maria, Zezinho, ó. Só tá escrito é EDT, só mais nada. Tipo, Christian Dior tem Salvage, tem Miss Dior, tem Dune, que é das mulheres.
Esqueci a testa do Mercedes, mais nada. Mas enfim. A embalagem minimalista, mas o clássico é bem bonito. Próximo que eu vou mostrar pra vocês, ó. Jânio Ortiz. Comprei mais por clássico também, entendeu? Falei que não ia comprar mais perfume. Não ia comprar mais perfume, mas tô pensando um pouco, não sei se eu paro de comprar ou não. Não que se continuar comprando vai me levar à falência, entendeu? Não vai me levar à falência nunca. Eu só queria chegar no Cuidaventos. Tá tão pertinho, tipo assim. Eu ia comprar o Cuidaventos esse mês. Ia comprar o Cuidaventos esse mês, mas quando eu queria parar de comprar perfume, eu continuei comprando esse perfume meia boca. Tipo, Christian Dior, Tom Ford, acho meio pouco, entendeu? Isso é opinião minha, né? Não vou me meter no pau, não. Aceito crítico, mas, tipo assim. Eu faço o que eu quero, falo o que eu quero, entendeu? Jânio Ortiz. Aí, todos vêm se mudar aqui, então. Não tem detalhe, mas, tipo assim. Só isso aí foi de tonto, entendeu? O frasco realmente é lindo. Esse bosta aqui, ó. Realmente é lindo. Não sei a fragrância do perfume. O frasco realmente é lindo. Jânio Ortiz Love. Tem esse aqui que vem no. Esse aqui, como fala aí, pode pressionar. Lindo o frasco. O primeiro do clássico, de energia. Tentando apressar o vídeo, porque normalmente. Não é que me falta paciência. Aqui acabei de acordar. Não é que falta paciência também. Pronto, aqui já fez o que foi. Vou mostrar pra vocês se eu acho que dá pra ver direito agora. Guilty Gucci da Gucci. Guilty Gucci, acho. Mais ou menos isso. Esse aqui já não tem um buraquinho, entendeu? Lá, tá vendo? Bem, se tem que enfiar o dedo aqui, como é que tem isso sem luva? Lá, ó. Não tem um buraquinho nenhum. Tá vendo? Aí você tem que apertar. Fazer uma mágica aqui, abrir o papel, coisa simples. Aqui, ó. Mute, absoluto, isso aqui é absoluto, da Gucci. Esse perfume é novidade no Brasil, novidade no Brasil não, novidade tipo assim. É no Brasil. Saint Savage 9. Jill Sander. Esse que é o diferente. Sempre, cada 5 perfumes, 4 perfumes que eu comprava, eu vou mostrar um diferente. Entendeu? Esse aqui paguei o preço de um Christian Dior. Que tinha R$ 50 mais ou menos. Esse aqui eu vou estar experimentando com vocês. E amanhã eu vou fazer outro vídeo, tipo assim, falando de algum perfume, se eu acho bom, se eu acho ruim, entendeu? Não vou falar de notas, tem cheiro de xixi de elefante, ou cheiro de orelha de rato, não vou dar o trabalho de ficar pesquisando, não, mas eu vou falar o que eu sinto, o que eu penso, o que eu acho de alguns perfumes, entendeu? Vai de pele pra pele, isso exatamente, vai de pele pra pele. Se você é um cara fumante, não por isso, por ser fumante, mas enfim. Se você é um cara fumante, isso também isso é uma verdade. Não é o Silver Saint, que é o Saint 79. Tem uma de modelos novos.